E uma mega operação do Draco foi realizada ontem, Draco 97. Foram cumpridos 5 mandados de busca e apreensão contra integrantes de uma organização criminosa que atuava na zona sul da capital. 4 pessoas foram presas, foram apreendidas drogas, armas, veículos e munições. Num sítio foram encontrados 200 galos avaliados em cerca de 500 mil reais. A rinha funcionava como fonte de arrecadação para subsidiar as atividades da organização criminosa. Entre os presos, Jardielson dos Santos Souza, mais conhecido como Dilcinho. Ele faz parte da facção e tem envolvimento com o tráfico de drogas. Homicídios, diversos assaltos realizados em Teresina. A imagem do rosto dele está sendo divulgada para que possíveis vítimas possam procurar o Draco ou outra unidade da Polícia Civil para que ele seja responsabilizado por todos esses crimes praticados. O delegado Charles Pessoa tem informações para a gente agora na tela do Balanço Geral. Amanhã. Conseguimos mais uma vez desarticular um grupo envolvido com uma facção criminosa com atuação aqui no nosso estado. Além de algumas prisões, foram também dado cumprimento a algumas buscas e apreensões. Então, prisões a princípio de 4 indivíduos envolvidos com uma facção criminosa, na verdade, exercendo uma liderança ali na zona sul da capital. Só para vocês terem uma ideia, esse indivíduo aqui já foi alvo de investigação do Draco e já conseguiu fugir do nosso cerco policial ao menos 4 vezes, mas hoje conseguimos efetuar a prisão desse criminoso e, além disso, desarticular essa célula. Estamos aqui num sítio da zona rural de Teresina, onde conseguimos realmente identificar uma estrutura dessa organização criminosa. Entre os endereços que foi alvo da operação de hoje, nós temos esse sítio aqui na zona rural de Teresina, onde conseguimos prender parte do grupo criminoso, apreender 2 veículos que eram utilizados pela facção criminosa para o transporte de entorpecente e também identificar uma rinha de galo com mais de 200 animais. Essa rinha de galo era utilizada tanto para lavagem de capitais como também para arrecadação de dinheiro para financiar essa facção criminosa. Dentre os presos, nós temos aqui o Jardielson, conhecido como Dielcinho, um indivíduo com vários mandados de prisão em aberto, tanto por parte do departamento do DRAC, como também pelo DHPP. Nós estamos mostrando o rosto dele aqui. Por ele, além do envolvimento com a facção criminosa, o tráfico de drogas e homicídio, esse criminoso é responsável por diversos assaltos em Teresina. Tá aí, usavam a zona rural da capital como sede, tá aí um sítio. A polícia chegou nesse sítio, apreendeu aí diversos materiais e uma rinha de galos, gente. Lá, galos avaliados em 500 mil reais. É um negócio lucrativo aqui em Teresina, na capital. Tudo isso são ações das facções criminosas se apoderando da capital e do estado do Piauí. Mas a polícia tá aí, segue firme e forte. E tá aí os rastros deixados por eles. E a polícia vai em frente e consegue desarticular células de facções aqui na capital.